A Prefeitura de Belo Horizonte vai ter que interditar um viaduto na Avenida Portugal, sobre a Avenida Pedro I, para manutenção. Depois de uma vistoria, foi constatado um desnível de 2,5 cm entre as vigas. Madeiras foram colocadas no vão entre a base e a alça do viaduto Gil Nogueira, na Avenida Portugal, em frente à estação do Move da Pampulha. Funcionários da Covan, empresa responsável pela obra, chegaram cedo e começaram os trabalhos no elevado. Um andaime foi colocado e algumas máquinas já estavam funcionando. Nós trouxemos uma régua para medir e realmente o desnível entre o fim da pista e o início do viaduto é de 2,5 cm. A constatação do desnível no viaduto provocou apreensão em pedestres e motoristas. Passar aqui de carro não passo mais. Eu não sabia não, mas agora eu já fiquei um pouquinho apreensivo, né? Coloca em risco a nossa vida, a gente perde a segurança, né? Você vai passar aí? Vou passar, tem que passar, né? Este engenheiro explica que o desnível é um erro na execução do projeto. Com certeza não foi um erro de projeto, foi um erro executivo, tá? Essas estruturas de transição... provavelmente foram colocadas fora das vigas, na parte de baixo do viaduto, o que gerou momentos indesejáveis no tabuleiro. O Corpo de Bombeiros esteve no local e descartou o risco de queda. No viaduto não há nenhum risco iminente de queda. Ainda de acordo com os bombeiros, como o viaduto não oferece risco de desabar, ele não precisa ser interditado e só será fechado na sexta-feira para reparação. As pessoas que estão trabalhando ali na obra estão apenas colocando algumas escoras de madeira já para preparar essa operação que vai ser realizada na sexta-feira à noite. O dia foi escolhido justamente por ser um feriado, vai ser realizado um período noturno, que vai ter uma movimentação reduzida e vai ser uma operação preventiva. Não há risco iminente, mas é um sinal de alerta, né, gente? O viaduto Gil Nogueira, este que será interditado para manutenção, foi construído pela mesma empresa responsável pelo Batalha dos Guararapes, que caiu em julho do ano passado, você se lembra, matando 2 pessoas e ferindo 23. Até hoje, ninguém foi responsabilizado. A mãe de uma das vítimas denuncia que não recebeu nenhum apoio também. Confira. Eu queria ele de qualquer jeito aqui, na cadeira de roda, qualquer jeito eu queria ele, junto comigo aqui. Ainda é difícil encarar a perda do filho. Dona Ormia tenta matar a saudade vendo fotos e as poucas lembranças que restaram de Charles. Era um filho muito bom, trabalhador, não bebia, não fumava, não era bagunceiro, sabe? Trabalhava até domingo, trabalhava. Há cerca de 15 anos, a dona de casa também perdeu a filha mais nova, que teve um problema no baço. Com a morte de Charles, a dor ficou ainda maior. Já se passaram quase 8 meses desde a tragédia na Avenida Pedro I. E ela se lembra bem como recebeu a notícia. Passou um homem lá no viaduto e disse que o viaduto caiu e disse que tem um homem debaixo dele. Morreu motorista. Eu liguei para ele, não atendeu. Tinha mais de umas 10 ligações, liguei para ele, não atendeu. Charles Frederico Moreira do Nascimento, de 25 anos, morreu no dia 3 de julho do ano passado. Ele dirigia o carro que foi esmagado na queda do viaduto dos Guararapes. O desabamento da Alça Sul também matou Hanna Cristina, motorista do ônibus suplementar atingido. Outras 23 pessoas ficaram feridas. Dona Ormir deixou o trabalho de doméstica após o acidente. Disse que a companheira do filho, na época, se afastou. Ainda garantiu, desde a tragédia, não foi procurada por ninguém da prefeitura e nem da Covan, empresa responsável pela obra. Não ligou, não procurou, não sabe me contar, nem nada, até hoje ninguém. De acordo com o advogado de Dona Ormir, por enquanto apenas o carro da vítima está sendo negociado. Só não informou quem vai pagar pelo veículo. Segundo ele, ações por danos morais e outros processos só devem acontecer depois da conclusão do inquérito, quando a polícia vai apontar criminalmente os culpados pelo desabamento. O delegado que investiga o caso tem até 4 de maio para concluir os trabalhos. Mais de 80 pessoas foram ouvidas. Até agora, o inquérito tem cerca de 1.200 páginas, mas o prazo pode ser prolongado. Um laudo da Polícia Civil já revelou que houve falhas na construção. De acordo com as investigações, foram usados na obra de 15 a 20% a menos de ferro do que o necessário. Dinheiro nenhum paga a vinda dele, nenhum. Com esse poder estar lutando para pegar a pensão dele, sabe? Eu pode pegar, eu não estou querendo dinheiro dele, não. Eu estava querendo ele aqui de volta, mas já que não tem volta... Tem que ter justiça? Tem que ter justiça. Mas já que não tem mais justiça, tem que ter, né? É, justiça em medidas. Que essas imagens, gente, não se repitam. Que realmente sejam feitas obras nesse viaduto aí agora e que isso não volte a acontecer, né? Moradores...